Realmente as gatinhas ficam lindas com o Walkman funcionando com Duracell. Ele me ajuda pra caramba. Duracell, essa você não pode deixar de levar pra sua viagem, hein? Porque senão você vai ficar na mão com o Walkman, com o barbeador. O que mais que a gente usa pilha? Brinquedos eletrônicos, muito bem. Controle remoto. Controle remoto, você não pode deixar você a Duracell. Tá certo. Duracell, pilha alcalina que dura. Não se esqueça, hein? Você não pode ficar sem ela de jeito nenhum. Aí tá certo? Eu carrego de reserva no porta-luvas, tá no meu carro, tudo, porque tem lanterna, principalmente. Principalmente por isso. À noite, nas horas de perigo. Furou um pneu, tô lá, Duracell.